estamos aqui para o próximo vídeo. Então, já saímos do hospital e a Mirelia tá aí. Me desculpa que eu tô com essa voz estranha. É porque eu tô gripada, tá bom? Mas eu tô bem. Eu não tô com o nariz escorrendo, só tô com tosse e catarro na garganta. Aqui um machucadinho que ela bateu a cabeça. O médico colocou um curativinho. E tá tudo bem. Então, hoje eu vim falar pra vocês que... Sai papel! Que aqui não vai ser mais aqui onde que eles jantam, almoçam e tomam café da manhã. Vai ser aqui, olha, na sala. Mas esse daqui eu vou levar aqui. Tá vendo? Então... Pronto, gente, já trouxe pra cá. Então a cozinha tem que ficar assim. Aí. Prontinho, já coloquei aqui o lençolzinho. Bem bonitinho, de porco espinho. E a geladeira vai ficar no lugar dela mesmo. E o fogão vai ficar no lugar dele mesmo. Só a mesinha que eu troquei de ideia. E eu tenho esse banco maravilhoso que minha mãe botou aqui. Eu tô quase sem voz. E hoje eu vim arrumar minha geladeira, porque tá uma bagunça. Olha, tá uma bagunça, gente. Tá uma bagunça. Então eu vou tirar todos esses itens pra arrumar depois. Vamos começar pelo congelador. Tirar as carnes. Gelinho. Quase ninguém usa, né? Biscoito. As bisnaguinhas. A papinha das babies que eu fiz ontem. A mamadeira da Mirelle. Mamadeira da Isabela. Era do Patito, agora é da Isabela, tá, gente? Suquinho de uva. Bolacha. O miojo, eu nunca fiz pra gente comer miojo. Porque faz mal, né? Então, e minhas babies tem que ficar hidratadas. Manteiga. Suquinho. Deixa eu pegar o canudo aqui. Pegar o ovo. Então pronto. Agora bora pra cá. E algumas coisas daqui eu vou pôr aqui. Algumas coisas daqui eu vou pôr aqui. Então bora lá. Oh, eles estão brigando. Eles estão se derrubando. Tá, tirar o Toddy com macarrão. A pizza com a Nutella. Oh, tem aqui no fundinho do primeiro queijo. Marshmallow com docinho. Sadia de frango. Fine, nunca dei pra eles. Mas vou dar. E pimenta. Se eu quiser pôr em sopa, alguma coisa assim. E pensar em sopa, eu ainda tenho que ir no mercado pra comprar. Né? Então, bora lá. Aqui no freezer, eu vou pôr a batata frita, o conjunto de hambúrguer. Nunca fiz hambúrguer aqui, mas um dia eu vou fazer. E os babies nunca comeram. Um dia eu vou fazer um vídeo que eles comeram coisas que... comendo coisas que nunca comeram. Então, o todinho... o da partilheira aqui vai ser o de últimos. Eita, você... Olha... deixa eu ver o que mais vai ficar no freezer. A sadia de frango vai ficar no freezer.
Então, pera ainda. Então, deixa eu pegar aqui, ó. Então, o franguinho vai ter que ficar atrás dela. Né? Pronto. Agora, do freezer, já coloquei tudo que tem que ficar no freezer. Tudo. Não, só faltar uma coisa, que é o gelo. Que eu vou pôr em cima da sadia. Tá, agora vamos para a parte de baixo. Começar pela manteiga. A manteiga vai ficar assim, ó, tá? Agora vai ficar assim ela. Vai ter mais espaço. O biscoito. Mais encostado ainda é a mamadeira da Baby. Aqui em cima do biscoito. Essa daqui já vai ser aqui. Opa! É aqui. Pera ainda. É que ela não consegue ficar em pé, gente. Olha, a bolacha. Aqui. O suquinho de uva. Aqui. Ela não consegue ficar totalmente em pé. Então, o miojo vai ficar aqui. Na prateleira. Vai ficar junto com os todinhos. Agora que vai ficar aqui, ainda tem mais coisas, né? A Nutella, vou botar aqui. A papinha da Baby, aqui, ó. Vixe, mamadeira, pera ainda. A papinha da Baby vai ficar assim. E ela aqui. Não dá certo isso. Eu aqui. Opa! Gente, vou ter que dar um pause aqui. Nossa, coitada, a parte aqui daqui de cima quebrou, gente. Então só vai ter 3. Que coisa. Mudei de ideia, o miojo vai ficar aqui. Nossa, que coisa. A Nutella inventou de dar um pulão na papa das babies. Que coisa. Agora eu vou ter que limpar, pegar um papel. Prontinho, já limpei já a Nutella já. Então, ela vai ficar aqui. E o ovo aqui. Os pãezinhos vai ficar, que é a bisnaguinha aqui. E o suco, eu não pensei nisso. Já tá cheia e ainda vem isso. Pera ainda. Tirar a papinha das babies. E aqui. Então, eu ponho... ponho o suco. Ponho a papinha das baby. Ponho o canudo do suco. Pego o ovo. Põe aqui. Aê. Pronto. Pronto não, né, gente? Ainda tem isso. E eu vou pôr aonde? Gente, tá de brincadeira, né?